Shalom! Chegamos agora ao estudo derradeiro da Torá. Derradeiro no dia de hoje, mas nós só pararemos de estudar a Torá. Na verdade, nem quando morrermos, porque do outro lado continuaremos estudando as coisas espirituais. Mas vamos estudar hoje Vezot HaBrachá. Esta é a bênção. Nós lemos o texto em hebraico. E a tradução é Vezot HaBrachá. Esta é a bênção que Moshe, homem de Elohim, deu aos filhos de Israel antes da sua morte. Disse: Adonai veio do Sinai e lhes alvoreceu de Seir e resplandeceu desde o monte Paran. E veio com miríades de santos, com milhares de santos à sua direita, e havia para eles o fogo da lei. Uma coisa interessante que o nome dessa paraxá é Vezot HaBrachá. Vezot HaBrachá, esta é a benção. Mas a Torá não diz aqui no texto qual é a benção. Você pode ler e falar, esta é a benção, e depois a Torá começa a descrever uma série de coisas, e daí vem a pergunta, ué, mas qual é a benção de Moshe? Qual é a bênção que ele estipulou? É interessante isso, porque é o nome da paraxá. E aí vem Baal HaTorim e dá uma explicação excelente, que ele diz que Vezot HaBrachá, na gemátria, o valor numérico de Vezot HaBrachá é 646. Que é o mesmo valor numérico, 646, da frase Zohi HaTorá. Esta é a Torá. Então vejam, esta é a bênção, 646. Zohi HaTorá, esta é a Torá, 646. O que a Torá quer nos ensinar? Que a bênção de Moshe é a própria Torá. Por isso que no quarto verso fala que a Torá é uma morachá, ela é a herança da Kirilat Yaakov, da congregação de Jacó, de Yaakov. Então a brachá de Moshe, a bênção de Moshe é a Torá. Vezot HaBrachá 646, mesmo valor de Zohi HaTorá, esta é a Torá. Agora, será que nós queremos ser verdadeiramente abençoados por Hashem? Se eu perguntar, você quer ser abençoado? Você vai falar assim, eu quero ser abençoado. É óbvio que você vai me responder isso. Mas a bênção, a brachá, ela vem pelo mérito do cumprimento da Torá. Isso está no Sefer Devarim, no capítulo 28, dizendo que a obediência à Torá traria bênçãos e a desobediência traria maldições. Então todo mundo, Vezot HaBrachá, esta é a bênção. Todo mundo quer bênção, brachá. A questão é, será que nós temos um mérito pelo cumprimento da Torá? Como está a nossa vida de cumprimento das mitzvot? Será que professamos que cumprimos a Torá, mas nós vivemos de outra forma? Será que estamos sendo hipócritas? Porque pode ser um slogan. Ah, eu cumpro Torá. Eu gosto da Torá, eu amo a Hashem, eu gosto de bênção. Mas a questão é, que nós temos que refletir hoje, qual é o nosso nível de cumprimento de Torá, de cumprimento de mitzvot? Qual é o nosso envolvimento com Hashem e com as coisas espirituais? Para quem faltou ontem, ontem o Eterno falou aqui poderosamente por meio de revelação, e o Eterno estava até indignado, irado. Por quê? Porque é interessante que dias festivos a Kehilá enche. Dia de festa a Kehilá enche. Shabbat, as pessoas desaparecem. Ah, Tzadok, eu desapareci por conta disso, por conta disso, por conta disso. Ninguém me fala, eu desapareci porque eu estou no pecado. Todo mundo vai ter uma desculpa
Não estou falando só Shabbat, não. Sempre que alguém descumpre uma mitzvah, vai ser difícil alguém falar, Tzadok, eu pequei. Esse era o mérito de David Hameller. Fala, eu pequei. Ronen Elohim, tenha piedade, tenha misericórdia de mim. Tenha, derrama a sua graça. Mas a questão é, nós queremos brachá, queremos bênção, mas muitos de nós não queremos o mérito de cumprimento das mitzvot. Vejam só, o próprio Mashiach, em Mateus 23, ele criticou aqueles que ensinavam corretamente a Torá, mas não praticavam a Torá. Em Matitiahu 23 ele diz: na cadeira de Moshé se assentam os sofrinhos peruxim, os escribas e os fariseus, fazei e guardai tudo quanto eles vos disserem. Aqui Yeshua endossou, o ensinamento deles está correto. Até o ensinamento dos peruxim, dos fariseus, que muita gente acha que Yeshua não gosta. Não, Yeshua endossou. O ensinamento deles está correto. Vocês devem cumprir o que eles ensinam. E ele conclui: porém, não imitem as suas obras, porque eles dizem e não fazem. Claro que havia muitos peruxim que eram tzadikim, que eram justos. Ele aqui não estava generalizando. Não é isso, o Talmud fala de sete tipos de peruxim, sete tipos de fariseus, cinco praticavam iniquidade, mas dois eram pessoas corretas, o fariseu do temor e o fariseu do amor. Mas Yeshua aqui está dizendo, em outras palavras, assim, não adianta falarmos de Torá, nós precisamos viver Torá, nós precisamos praticar mitzvot. Vezot Habraha, esta é a bênção. A bênção é uma vida de cumprimento. Abençoado é aquele que cumpre, que pratica a Torá. E será que nós estamos vivendo no cumprimento das mitzvot? Ou será que nós estamos no pecado? Será que nós temos zelo e temor pelas coisas de Hashem? Repito, gente. Ninguém vai falar, não, eu não tenho zelo, eu não tenho temor. Todo mundo vai falar assim, ah não, mas eu tive isso, eu tive aquilo. Cada um sempre dá uma desculpa. Era até melhor que a pessoa falasse, eu pequei mesmo, e pedir perdão. Agora a mente está tão cauterizada que a pessoa, ela nem vai perceber que ela está na iniquidade. E ela vai ter uma desculpa. O Talmud, em Avodá Zará 2b, diz assim: Deus ofereceu a Torá a todas as nações do mundo, mas todas recusaram a Torá devido às suas leis, que eram contrárias às suas mais características. Então Deus ofereceu a Torá aos judeus. Vejam, aqui o Talmud está dizendo que o Eterno queria oferecer a Torá, depois eu vou provar aqui, nessa paraxá, o Eterno queria oferecer a Torá para todas as nações, mas quando as nações ouviram que a Torá tem preceitos que contrariam os seus traços negativos do teu caráter, da tua personalidade, quando a Torá contraria coisas que você gosta, aí a Torá você não quer. E aí o que, que o Eterno faz? Ah, é, vocês não querem? Então eu vou dar para o povo de Israel. O desejo de cumprir a Torá acaba quando você é contrariado nos seus interesses. Você quer cumprir Torá, eu amo Torá, eu gosto de Torá. Chegou o momento em que a Torá te contrariar, aquilo ali já não presta e ficará de lado. A Torá é maravilhosa e bela, mas se ela contrariar o interesse seu, aquilo ali já não presta.
E aí a pessoa arrumará uma desculpa mental. Ah não, Ha-Satan, ele ataca na mente. Ha-Satan vai te convencer que você não precisa daquilo, vai te arrumar uma desculpa, você vai, ah não, mas é isso, é aquilo, porque ele vai te convencer que você não precisa cumprir aquilo. E ele te convenceu na tua mente, e daí você vai dar uma desculpa, dizendo, ah, eu não cumpri por causa daquilo, e no seu íntimo você acha que a sua desculpa é legítima. No seu íntimo você está convencido que, ah não, poxa, mas o meu caso é diferente. Eu sempre ouço isso, ah, Sadão, que eu não fiz isso, mas porque o meu caso é diferente. Não, o teu caso é igual ao meu, é igual de várias pessoas. Mas você foi convencido por Ha-Satan na tua mente, que é onde ele captura, que você não precisa daquilo. Aquilo aqui que você falou para mim ontem é profético. Tem gente que está cumprindo o Torá, depois sabe o que, que o camarada vai fazer? Ele não vai aguentar. Aí ele vai negar Torá, só que vai ficar feio. Aí ele vai falar, ah, eu cheguei à conclusão que a Torá foi abolida, Israel foi substituído, tal. Isso não é difícil de acontecer não, sabe por quê? Já vi gente que depois de vida firme na Torá, abandonou tudo e voltou para o cristianismo, para o domingo, para o Natal, para o coelhinho da Páscoa e para a carne de porco. Ah, isso não vai acontecer comigo. Aconteceu com algumas pessoas, porque quando a Torá pega aonde te incomoda, aquilo ali não vai ser legal. O Midrash afirma que Hashem foi entregar a Torá para as nações do mundo, aí foram entregar para os moabitas, para os amonitas e tal, aí foi entregar para um povo, aí quando eles ouviram, não matarás. Poxa, não, mas a gente gosta de matar os outros, ah, então não quero não. Aí foi entregar para um outro povo pagão, aí o povo, eu quero a Torá, é uma brachá, é uma bênção, eu quero a Torá. Eu quero! Aí o Eterno fala, ó, mas está escrito não adulterarás. Poxa, mas a gente gosta de adulterar. Ah, então eu não quero não. Aí o Eterno chega para outra nação e idolatra, olha, eu vou te dar a Torá, vai ser uma brahá, chuva de bênçãos na tua vida. Eu quero a Torá! Eu quero a Torá! Aí o que que acontece? O Eterno está não e serás idólatra. Ah, mas nós gostamos de idolatria. Todo mundo vai dando uma desculpa. A sua desculpa pode não ser essa, mas quem descumpre mitzvot sempre terá uma desculpa. Com o povo de Israel, não. Diz o Midrash que quando o Eterno falou assim, Israel, vocês querem Torá? Sabe o que Israel respondeu? Israel respondeu que está em Shemot, Êxodo 19, 8. Kol asher diber Adonai na'aseh. Tudo que Adonai falar, nós faremos. Antes de ouvir, Israel já falou, nós queremos Torá. Tudo que Adonai falar para a gente quer. Essa é a diferença de Israel e das nações. As nações ouvem, querem abrahar, querem a bênção quando interessa, mas quando te contraria, você não quer mais. Israel falou, Kola Shera Dibera Adonai nascer. Tudo que Adonai falar, nós já queremos. Nós vamos cumprir. Nós vamos o quê? Cumprir. Qual é o nosso nível de comprometimento com a Torá? Será que nós procuramos cumprir tudo? Ou será que nós cumprimos apenas aquilo que nos agrada? A prova de que Adonai quis entregar a Torá às nações está no Pasuk Bet, no verso 2, diz assim. Disse, pois, Adonai... Até li aqui no hebraico antes. Adonai veio do Sinai. Veio do Sinai, onde foi entregue. E lhes alvoreceu de Seir. Guarda esse nome, o Eterno alvoreceu em Seir. E apareceu. Aqui pode ser resplandeceu, mas também significa apareceu. A gente estava no Sinai
ele alvoreceu no Seir e ele apareceu no Monte Paran. E veio miríades de santos, né, que são os anjos, os malachim à sua direita, e havia fogo da lei. Vejam só, aqui está dizendo que o Eterno saiu do Sinai, onde a Torá foi entregue, ele alvoreceu em Seir e em Paran. O que é Seir e Paran? Sabe o que é Seir? Onde é o território de Esaú. E Paran é o território de Ismael. A Torá está dizendo que o Eterno, ele, lá no Sinai, ele também apareceu para o povo descendente de Esaú e para os descendentes de Ismael. Mas aí, o que que aconteceu? Esaú e Ismael, diz o Zohar, eles são os progenitores espirituais das 70 nações. Aí, e o Eterno trata com Israel e as nações. Israel quer Torá. E quando desobedece, vai sofrer juízo. Mas as 70 nações não querem a Torá, porque tem o espírito de Esaú e o espírito de Ismael. Muita gente que não está cumprindo Torá é o espírito de Esaú. Aqui nós não estamos lidando com Shedim, com aqueles demônios de quinta categoria, não. Que o camarada bota a mão nele ali na igrejinha e... Não! Alta patente no mundo espiritual. Porque a quem muito foi dado, muito será cobrado. Se o Eterno está dando para Rodgedolot grandes bênçãos, vai ser cobrado. E a retaliação no mundo espiritual também vai ser forte. Então vejam só, Esaú e Ismael são os progenitores espirituais das 70 nações. Quando os descendentes deles rejeitaram a Torá, as nações foram junto. A gente não quer a Torá. Por quê? Porque os traços negativos da pessoa afastam ela da Torá e da santidade. O que te afasta da Torá? E a mim, qualquer ser humano, são os nossos traços o quê? Negativos. E só com o Kedushah, só com santidade, nós iremos nos aproximar da Torá. Só que para ter santidade, nós temos que deixar os nossos traços negativos. Por isso que o Rabino Nachman de Breslov diz assim: daqui podemos aprender que quando uma pessoa deseja alcançar a compreensão da Torá, a primeira coisa que ela deve fazer é eliminar as suas más características. Olha só, isso é forte. Quando você quer compreender e cumprir Torá, a primeira coisa é corrigir o seu caráter. Porque se você quiser cumprir Torá com o teu caráter corrompido, você não vai chegar a lugar o quê? Nenhum. E é por isso que Yeshua HaMashiach, quando ele faz a drachá a exposição da Torá, quando ele faz no monte, Moshe recebeu a Torá o quê? No monte. Yeshua faz a drachá a exposição da Torá no monte. Aí as Bíblias cristãs botam o sermão da montanha. Ali era drachá, tal como Moshe recebeu no monte, Mashiach faz no monte a drachá a exposição da Torá no monte. Só que vejam só, aí tem, né, como os cristãos chamam, né, de bem-aventuranças, bem-aventurados, em hebraico é Asherei não é bem-aventurado, Asherei é abençoados. Então na Bíblia, que bem-aventurados, o certo é abençoados são. E nós acabamos de ver que Vezot Habraha, esta é a bênção. Abençoado é quem cumpre o quê? Torá. Só que nesse mesmo Sermão da Montanha, entre aspas, que é uma drachada da Torá, ele fala aquela frase famosa em Matitiavo, Mateus 5, 17 a 19,
Não pensem que eu vim revogar a Torá e os profetas. Eu não vim revogar, eu vim o quê? Cumprir. E depois ele fala que a gente não deve descumprir nem os menores mandamentos. Em outras palavras, já estou decodificando, até os menores tu tem que cumprir, senão você será o menor no reino dos céus. Mas vejam só, quando ele vai falar disso, é só no verso 17 a 19. Ele vai falar de... Ele podia iniciar assim: eu não vim descumprir Torá, cumpra Torá. Mas ele vai falar várias coisas, e só no verso 17 e 19 ele fala para cumprir Torá. Por quê? Ele fez aqui a mesma coisa que o Rabino Nachman de Breslov diz. Antes de querer cumprir Torá corretamente, você tem que corrigir o seu caráter. A correção do caráter é que te possibilita praticar a Torá de forma elevada. Não adianta você querer cumprir Torá todo imundo, sujo. O que que Yeshua vai fazer é o seguinte, e nós vamos ver aqui. Yeshua começa essa drachá, Ashrei os abençoados, falando para nós corrigirmos o nosso caráter. Aí ele vai falar, abençoados são, abençoados. A gente vai ver aqui, ele vai falando coisas de correção do caráter. Correção, correção. E depois ele vai falar, não pensem que eu vim revogar a Torá, os profetas, eu não vim revogar, eu vim cumprir. E depois ele quer dizer, ele conclui dizendo que quem ensinar a descumprir o menor das mitzvot será o menor no reino dos céus. Ou seja, até o menor mandamento você tem o quê? Que cumprir. Então, vejam só, acompanhe o raciocínio. A bênção de Moshé, a bênção de Moshé dessa paraxá, é que a Torá é a brahá. A Torá é a bênção e a Torá deve ser o quê? Cumprida. Bênção de Moshé é a Torá que precisa ser cumprida. Mas para alguém cumprir verdadeiramente a Torá, a pessoa precisa corrigir os seus traços negativos do quê? Caráter. E aí sim a pessoa é abençoada. Aí sim a pessoa é abençoada. Por quê? Porque há uma transformação do caráter para você cumprir as mitzvot. Não adianta nada alguém falar assim, eu tenho um caráter transformado, mas eu não cumpro Torá. Mentira! Já teve gente aqui que falou, ah, o fulano de tal não cumpre Torá, mas ele é muito justo. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Não existe isso. Não adianta alguém falar que tem um caráter transformado e não cumprir Torá. Só que também não adianta nada falar que cumpre Torá sem ter o caráter o quê? Transformado. E é isso que Yeshua quer ensinar em Ashrei, Mateus capítulo 5, que nós vamos ler aqui. Ele, antes do verso 17, que é para cumprir Torá, ele vai falar coisas de tikkun, de retificação do caráter. E ele começa assim a tradução da Peshita, em aramaico. Abençoados, né? São os pobres de espírito, porque deles é o reino que dos céus. Reino dos céus é o reino de Hashem e era messiânica. Abençoados vão entrar na era messiânica os pobres de espírito. Pobres de espírito, segundo o pensamento judaico, é aquele que é pobre de orgulho, é aquele que é pobre de vaidade, é aquele que é pobre de ego, é aquele que se esvaziou completamente. E quando você se esvazia, você esvazia o seu orgulho, o seu ego, a sua vaidade, você é um pobre de espírito. O teu espírito é pobre, mas dessas coisas, mas você é rico em Hashem. Você é pobre de Etzerará, mas você é rico de Etzeratov, da inclinação para o bem. Você é rico de Hashem. Nessa linha, Yeshayahu, Isaías 66, verso 2, o Eterno diz, a minha mão fez todas essas coisas, e assim todas elas vieram a existir, diz Adonai, mas eis para quem eu olharei? Sabe para quem Hashem olha? Para o humilde.
e para o contrito de espírito, que treme, treme da minha palavra, treme. É isso. Tem que ter temor, tem que ter tremor, tem que ter zelo pelas coisas de Hashem. Esse é para quem Hashem olha, para o humilde, para o contrito de espírito, é o pobre de espírito, sem orgulho, sem vaidade. Uma antiga tradição dos discípulos de Yeshua interpreta que pobre de espírito é quem fez teshuvá e quem se tornou humilde como uma criança. Tem que ter arrependimento, tem que ter teshuvá, tem que ser esvaziar-se como que uma criança. A era messiânica é para essa pessoa, pobre de espírito, pobre de orgulho, pobre de vaidade, pobre de ego. Mesilat Yesharim diz: a essência da humildade consiste em a pessoa não se dar, por quaisquer motivos que sejam, excessiva importância a si próprio. Você não deve dar uma excessiva importância a si próprio, não. A humildade consiste em refletir e reconhecer como verdadeiro o fato de que a pessoa não é merecedora de louvores e elogios, devido às suas limitações naturais e os seus o quê? Defeitos. Nós não temos que buscar honra humana, elogio, louvor. Ainda que nós façamos coisas que sejam dignas para Hashem e as pessoas vejam até uma coisa boa na gente, o que que o tzadik faz? Ele vai enxergar os seus erros e ele vai falar: eu não sou merecedor de honra, eu não sou merecedor de glória. Com todo respeito, nós estamos filmando, né, os meus amigos cristãos, mas eu tenho muitos amigos cristãos que vêm com um discurso assim: ah, eu estou sofrendo, sofrendo, mas Deus vai me honrar, eu vou ter honra, Ele vai me honrar. Heresia nível hard. Quando você não olhe para a honra, não, olhe para os seus defeitos, para as suas limitações, para as suas falhas. E aí você vai perceber que você não merece nada. E tudo de bom que você tem, Rodul Adonai Kitov, Kilolan Hasdo, louve Adonai, agradeça Adonai, porque ele é bom e porque a sua graça é eterna. A sua graça dura para sempre. Mashiach quer ensinar assim: conserte, tire o seu ego, o seu egoísmo, a sua vaidade. E ele prossegue no verso 4. Abençoados. Sempre conecte, abençoado, achirei, abençoado é quem cumpre Torá, mas aqui ele está ensinando como cumprir Torá com coração puro. Abençoados são os que choram, porque serão o quê? Consolados. Vejam, por mais que tenhamos sofrimentos, por mais que tenhamos lutas, e teremos lutas, teremos aflições, mas a nossa esperança não está neste mundo, no Olam Hazé, a nossa esperança está no Olam Habá. Quem tem emuná, razaká, fé forte, confiança forte, não está nem tão atormentado com os sofrimentos deste mundo, porque sabe que você tem uma esperança melhor no mundo vindouro. E mesmo chorando, você é um abençoado. Você é um abençoado, porque você sabe que Hashem preparou o melhor para você. Ele tem o melhor para te dar, e daí mesmo chorando, vocês são o que? Abençoados. Uma outra interpretação desse verso: abençoados são os que choram, os que choram pelos seus próprios pecados e pelos pecados do mundo. Tem gente que está pecando, arranja desculpa, tal. David Amélia botava o rosto no pó, chorava, se humilhava, jejuava uma semana, pedindo perdão a Hashem.
Tem gente que troca Shabbat por prato de lentilhas e não se arrepende. Tem que chorar pelos seus pecados, chorar com dor no coração. Eu creio que um só foi mal é muito pouco. Temos que chorar pelos nossos pecados e pelos pecados do mundo também. O Zohar diz: ai do mundo, porque eles fecham os olhos e tampam os seus ouvidos para não ver e para não ouvir as palavras da Torá. Temos que chorar. Abençoados são os que choram. Choram pelos seus pecados e pelos pecados do mundo. E daí Yeshua diz, verso 5: abençoados são os humildes, porque herdarão a terra. Vejam, aqui tem um paralelismo: pobre de espírito e humilde. Pobre de espírito é o pobre de orgulho e de ego. Se você é pobre de orgulho e pobre de ego, aí você será realmente o quê? Humilde. E aí você herdará a terra. Terra aí é Eretz Israel. Você herdará a terra que Hashem prometeu aos nossos pais, herdar a terra de Israel, na era o quê? Messiânica. Mas, Javerim, temos que ser o quê? Humildes. Temos que nos esvaziar completamente. Aquele que está cheio de si está vazio de Hashem. E quem está cheio de Hashem está vazio de si mesmo. E Yeshua prossegue: abençoados são os que têm fome e sede de justiça, pois eles serão satisfeitos, eles serão saciados. O que é justiça? Sefer Teilim, Salmo 119, 142, diz: a tua justiça é uma justiça eterna, e a tua Torá é a verdade. Esse verso está associando justiça à Torá. Ser justo é querer Torá. Ter fome e sede de justiça é ter fome e sede de Torá. Nós estudamos aqui em Sukkot vários versos que dos profetas, de Yeshua, do Talmud também, quando estudamos o cerimonial de Beit HaShoevá, que os sedentos que querem beber água, é beber água da Torá, e é beber água de Ruach HaKodesh, do Espírito Santo, porque Ruach HaKodesh é dado para aqueles que obedecem Torá. Não é todo mundo que tem Espírito, não. Ah, eu creio, eu aceitei, eu... Não. Quem tem vida consagrada ao Eterno, quem tem fome, essa frase aqui de Yeshua é fortíssima, fome e sede. Se você jejuar alguns dias, tu vai estar cheio de fome, cheio de sede. Você vai querer aquilo. É essa vontade de se alimentar das palavras da Torá. Mashiach falou nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Hashem. Palavra é Torá. A Torá é o nosso alimento. E aí nós estamos saciados em Hashem. Vejam, quem já não está satisfeito nesta vida, nem estará satisfeito com Hashem. A pessoa que tem uma insatisfação com tudo, é porque no fundo ela está insatisfeita com Hashem. Porque o verdadeiro tzadik, até nos momentos de dor, nos momentos de luta, ele se satisfaz com todas as coisas. Até as lutas, as provações, são para aperfeiçoar o nosso caráter. Isso vem de Hashem. Uma das bênçãos da manhã é que Hashem provê todas as nossas necessidades. Como tzadik, todas as nossas necessidades. A Hassidut explica, né? Geralmente a pessoa interpreta: minha necessidade, eu preciso de dinheiro, eu preciso disso. A Hassidut fala assim: é eterno prover todas as necessidades.
Inclusive, ele te provê com problemas, com lutas, com escassez, com dificuldades, com humilhações. Entendeu? Até o que é de ruim ele está provendo para você. Porque às vezes aquilo ali é necessário para a correção do teu caráter. Ramchal diz assim: o homem foi criado com um único propósito, de regozijar-se em Hashem e obter prazer no esplendor de sua presença. Prazer no esplendor da presença de Hashem. Aí está a verdadeira felicidade e o maior prazer que pode ser atingido. A verdadeira felicidade, o maior prazer que você pode atingir, é viver na presença de Hashem. É viver conectado a Ele em todos os momentos, em todas as horas. Vejam, cada passo, cada verso, Yeshua está dando lição profunda de correção do caráter. Porque ele sabe que não adianta tentar cumprir Torá com um caráter defeituoso. Isso o Rabino Nachman fala a mesma coisa. Vai ser uma falsa Torá. O Rabino Nachman fala, acha que vai estar cumprindo Torá, mas não está cumprindo nada. É isso que Mashiach está falando. E aí Mashiach fala, abençoados, verso 7, abençoados são os misericordiosos, porque sobre si estarão as misericórdias. Vejam como nós podemos querer a misericórdia de Hashem quando quando não somos misericordiosos com o próximo. E dizem os rabinos, quando nós não somos misericordiosos com os animais também. O camarada, ele não quer cumprir Shechitá. Então ele quer comer um animal que foi abatido de forma cruel. Ou seja, você quer crueldade para uma criatura, mas você quer a misericórdia de Hashem. Aí tu vai perguntar assim, ah, pô, mas é só um animal, e eu sou superior ao animal. Aí vem o Talmud e fala, ué, pro Eterno, você é tão pequeno, você acha que você é? Entendeu? Ah, o animal é pequeno, mas pra Hashem, entendeu? Você se compara ao animal, tudo bem, você é grande e o animal é pequeno. Mas se você se comparar com Hashem, vai dar no mesmo. Então, para sermos abençoados, precisamos ser misericordiosos com os seres humanos, mas também para com os animais. Não receberá misericórdia quem não é misericordioso. Por isso que o Pirkei Avot fala que nós temos que julgar o outro favoravelmente. Vejam, gente, isso é muito forte, porque nós temos que ter paciência com o próximo. Uma das coisas que a liderança tem me ensinado é ser paciente. Moshe, a gente vê na Torá, líder só leva na cabeça, né? As falsas religiões, o líder ganha dinheiro, tal, tal, tal. Eu tenho meu trabalho secular, faço aqui tudo por amor e ainda boto do meu dinheiro. Ou seja, muitas vezes apanho. Mas isso vem de Hashem. Por quê? É o Eterno ensinando autocontrole, longanimidade. Eu estou melhor do que 2 anos atrás. Mas ainda tem que melhorar mais. Minha esposa, né, vai concordar, ainda tem que melhorar. Mas, não é? Mas estou melhorando. Te repito, temos que ser misericordiosos. Ah, alguém errou para com você? Se você revidar e se estressar, agora você vai estar no pecado também. Entendeu? Não. É o que a Midá fala, para que a nossa alma fique silenciosa e que a nossa alma seja como o pó para com todos. Não responda. Ele errou comigo. Tá bom, mas o erro é dele. Mas quando você revidar, aí agora o erro é teu. Os dois estarão errados. Cumpra a Midá, que a gente tem que fazer todo dia. Fique quietinho, não fala nada, que tua alma seja como pó.
Moshe Cordoveiro, na obra Tomer Devorar, uma das obras mais lindas de Mussara, e Kabbalah também, que ele pega, ele diz assim: o homem tem o dever de procurar a se assemelhar ao seu Criador. E assim você alcançará o segredo da forma superior. Forma superior aí, Tsura Hayona, é a forma de Hashem. Ou seja, a imagem e a semelhança. Oh, isso é forte. Nós fomos criados à imagem e à semelhança de Hashem. O que é isso? Nós temos que ser iguais a Hashem. Isso é forte. Você tem que ser igual a Hashem na forma e na semelhança. Ué, Tzadok, mas como que eu vou ser igual a ele, a Hashem? E daí ele explica. Ele diz assim: caso você se assemelhe na forma, Kipah, Talit, Tzitzit, mas não nas ações, você estará negando a forma. Isso é forte. Você se assemelha, né? Talit, Kipah, tal, Sidur, mas você se assemelha na forma, mas você não se assemelha nas ações, você negou a forma. E sobre essa pessoa irão dizer: sua forma é bela, mas os seus atos são horrorosos. Pois o fator principal da imagem e da semelhança superiores são as suas ações. Massim Tovim, boas obras. Portanto, é apropriado que nós nos assemelhemos aos 13 atributos da misericórdia. Nós já estudamos isso, vamos continuar estudando até o final da vida e no mundo vindouro. Hashem tem 13 atributos da misericórdia. 13 atributos. Então, se Hashem tem 13 atributos, nós temos que ser misericordiosos como Hashem. Yeshua ainda diz: abençoados são os puros em seu coração, puros em seu coração, porque verão a Elohim. David Hameler, Sefer Tehilim 51:10, ele diz: cria em mim, ó Elohim, um coração puro, e renova em mim um espírito reto. Temos que ter uma pureza de coração, uma pureza interior. E o que é isso? Ramchal explica: a pureza se refere à perfeição do teu coração e dos teus pensamentos. Veja, lembra que Yeshua falou que você pode pecar em pensamento? Ah, se você olhar uma mulher casada e a desejar, você formalmente não adulterou, mas se está no pensamento e no coração, é adultério. Ramchal aqui explica: pureza é uma pureza de coração e de pensamentos. Sentimentos e pensamentos. E prossegue: na verdade, este é o critério pelo qual aqueles que amam a Hashem são julgados e avaliados. Aquele que for mais habilidoso na purificação do seu coração, quem for mais habilidoso na purificação do seu coração, estará mais próximo de Hashem e será amado por Hashem. Quem é mais amado por Hashem é quem purificou mais o coração e os seus pensamentos. Isso é forte, sabe por quê? Porque formalmente a gente vê que muito camarada parece tzadik. Formalmente. Mas nós não conhecemos os pensamentos e o coração, mas Hashem conhece. Então nós temos que purificar, gente. Mashiach fala, verso 9: abençoados são os que promovem Shalom, porque serão chamados filhos de Elohim. Temos que ter Shalom com todos os homens. Temos que ser, como diz o Piquet Avot 1:12, Hilel ensinou para sermos como os discípulos de Aaron: ame Shalom, busca Shalom, ama as criaturas e aproxime-as da Torá. Temos que ter Shalom com os seres humanos, gente. Quem é arruma confusão com todo mundo?
não tem shalom. Repito, pô, tem gente que é até gente muito boa, mas é cabeça quente. Se for cabeça quente, você perde shalom. E aí o que Yeshua falou? Se abençoado é quem tem shalom, quem não tem shalom, não será o quê? Abençoado. Repito, gente, na vida você vai sofrer muito na mão das pessoas, mas mantenha a sua shalom. Aharon, ele tratava as pessoas com amor. Ele pregava, até exortava, mas ele não condenava. Ele não humilhava. Ele envolvia as pessoas com amor e com amizade, para que o calor do seu amor aproximasse as pessoas, o quê? Da Torá. E ele mantinha sempre uma paz espiritual. Hilel também fazia isso. Berachot, o Talmud em 69a, fala que Hilel uma vez estava andando e houve uma gritaria em uma casa. Ali parecia a casa dele. Uma gritaria. Falou, Hilel, estão gritando na tua casa. E ele falou, não, não é na minha casa, não. Pô, mas veio de lá. Não, deve ser no vizinho. Ué, mas como que você sabe que não é na sua casa? Porque na minha casa as pessoas têm tanta shalom que elas nunca iriam se desesperar com nada. Nunca. Então sei que não é a minha casa. Né? Isso é forte. O Rabino Yitzhak Kook, ele diz assim, ele era muito amoroso com as pessoas. Às vezes eu me pego pensando, poxa, eu sou amoroso, mas o camarada está vacilando comigo. Dá vontade de não ser amoroso. Mas a gente tem que ser. Por quê? Rabino Kook resumiu muito bem, assim que ele diz assim, é melhor você ser culpado de um amor ilimitado do que você ser culpado de um ódio imerecido. Forte isso. É melhor você ser culpado de um amor ilimitado do que você ser culpado de um ódio imerecido. Amando o próximo, a gente nunca vai errar, ainda que a pessoa não mereça. Yeshua ensinou isso, gente, quando ele falou que nós deveríamos amar até mesmo os nossos o quê? Inimigos. O inimigo não merece, mas você tem que amar. Estamos chegando ao fim, os versos finais. Yeshua disse, abençoados são os perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Abençoados são quando os amaldiçoarem e os perseguirem e disserem contra vocês toda palavra má em falsidade, por minha causa. Alegrem-se e fiquem felizes, porque grande será a sua recompensa nos céus, pois foram perseguidos os profetas que vieram antes de vocês. Nós seremos perseguidos por conta de Yeshua, seremos perseguidos por conta de Torá, seremos perseguidos por conta da justiça que é a Torá, seremos perseguidos por servirmos a Hashem, mas quem é perseguido é abençoado. Ainda que nos caluniarem, que nos ultrajarem, poxa, Tzedok, mas eu fui humilhado. Mas mesmo assim você é um abençoado. O Rabino Nachman, em livro Tem Moharan, ele diz assim, a prova de que alguém é verdadeiramente humilde é a seguinte, quando a pessoa é totalmente humilhada, ela não merece, mas ela é totalmente humilhada. Ela sabe que ela não merece, mas ela é totalmente humilhada. E ela não revida. Essa pessoa verdadeiramente é humilde, sabe por quê? Porque essa pessoa já conseguiu esvaziar todo o seu ego. Todo o seu ego. E ele aceita a humilhação, sabe por quê? Porque ele olha para dentro de si
ele vê os seus próprios defeitos e fala assim: eu mereci ser humilhado. Fulano foi usado para me humilhar porque eu mereço essa humilhação. Eu fui humilhado na frente de todo mundo. Baruch Hashem. Entenderam, gente? Ele conseguiu se esvaziar totalmente. Ele vê os seus próprios defeitos. E ele fala: Hashem usou essa pessoa para humilhar porque eu mereço ser humilhado. E ele não responde, não se estressa e ainda ama aquele quem o humilhou. Por isso que eu gosto muito do Rabino Nachman, porque eu creio que Yeshua HaMashiach guiou muitos escritos dele, guiou mesmo, para trazer muitas coisas à tona. Isso é espírito de Mashiach. Até a Hassidut explica que Mashiach está em todos os seres humanos. Então, às vezes, muitos rabinos, eu creio que a chama de Mashiach ali é brilhando para trazer uma mensagem compatível com o que Yeshua ensinou. Eu gostaria de terminar contando uma história. O Rabino Tzemach Tzedek, ele procurou seu avô, Walter Rebbe, e perguntou assim: qual é o conceito de Hassidut? Qual é o conceito? E o Walter Rebbe diz assim: o conceito completo de Hassidut é a alteração do caráter do ser humano. Repito, o conceito completo de Hassidut é a alteração completa do seu caráter. E daí digo eu: se a Torá, Yeshua e o judaísmo não servirem para alterar o nosso caráter, tudo não servirá para nada. Chas v'shalom. Se você e eu não alterarmos o nosso caráter constantemente, a Torá não produzirá efeitos. Yeshua não produzirá efeitos, porque nós temos livre-arbítrio. O judaísmo não produzirá efeito nenhum. Então, o Eterno nos chama justamente para isso. Simchat Torah é a alegria da Torá. Eu citei ontem e repito hoje. Simchat Torah é a alegria da Torá. Não basta que nós estejamos alegres com a Torá. É preciso que a Torá esteja alegre conosco. Ou seja, que a Torá olhe para nós. Yeshua é a Torá viva. A Torá olhando para nós é Yeshua olhando para nós falar: eles se alegram comigo, mas eu me alegro neles, porque eles cumprem a Torá com um coração regenerado, transformado, com a alteração do caráter. Que o Eterno abençoe e guarde todos vocês. E vamos agora fazer uma tefilá